A campanha visa investir na capacitação dos jovens enquanto promotores de mudança e dotá-los de ferramentas inovadoras adaptadas ao contexto da pandemia da Covid-19, na lógica de promoção da ação local para causar impacto nacional. É mais uma iniciativa num momento também especial para nós, que trata-se do primeiro aniversário do IDJ, Instituto de Desporto e da Juventude, que lidera todo este processo. Quisemos também marcar simbolicamente com esta iniciativa no âmbito de uma campanha que é das mais importantes que levamos a cabo, porque num momento da pandemia, em que vimos muitas mensagens que normalmente visam de forma negativa os jovens, também quisemos mostrar que os jovens têm estado na linha da frente no combate, na sensibilização daquilo que são os comportamentos exemplares que devemos ter a nível para poder privilegiar a nossa segurança sanitária. Portanto, é esse o motivo de, no dia do aniversário do IDJ, mostrar qual é a campanha mais importante neste momento, mostrar que a saúde está à frente de tudo e que os jovens estão na linha da frente na luta pela saúde. Pretende-se igualmente com esta campanha uma intervenção conjunta a nível nacional com as componentes de informação, formação e sensibilização enquanto medida complementar às ações de sensibilização. É o processo normal que temos estado a fazer em vários bairros, né? com jovens em cada bairro a ação de sensibilização é liderada pelas associações do próprio bairro e pelos jovens também do próprio bairro. Portanto, temos esse momento aqui de arranque aqui na Pedonal da Chara Santo António. Vamos nos dirigir para a zona do Brasil e mostrar também o que é o dia-a-dia nesta campanha, que se trata de ação de sensibilização, os próprios jovens a comunicarem com as pessoas, jovens e menos jovens, que encontram nas ruas, sensibilizar para comportamentos de risco, sensibilizar para os comportamentos que devemos adotar nessa luta que é de todos nós contra a Covid-19 e também distribuir máscaras, álcool gel e todo esse equipamento que deve ser utilizado no combate à Covid-19. Questionado também sobre a retoma do desporto perante a paragem provocada pela pandemia da Covid-19, o ministro adjunto do primeiro-ministro para a Juventude e Desporto garantiu que a retoma desportiva vai acontecer de acordo com a melhoria da condição sanitária no país. Qualquer tipo de iniciativa que visa o combate à Covid-19 tem em vista, claro, conseguirmos o mais rapidamente possível voltar a uma situação de normalização das nossas vidas, em qualquer aspecto da vida social e também no desporto. Nós tivemos há bem pouco tempo, antes de termos tido um aumento exponencial de casos que levou novamente à declaração de estado de calamidade, já tinha sido criar as condições para a retoma das várias modalidades. Inclusive, através do IDJ, já com disponibilidade de verbas para cada federação usar na retoma das modalidades. Vimos que apenas o futebol conseguiu garantir essas condições e retomou em várias regiões do país. E a partir de agora, na medida em que formos melhorando a condição sanitária, na devida altura também poderemos outra vez sentarmos com as federações e perceber em que condições poderá ser feita a retoma. Uma retoma desportiva rápida, explica Carlos Monteiro, não só para a melhoria das condições físicas dos atletas, mas também como forma de diminuir as vulnerabilidades sociais presentes no dia a dia dos jovens.